Hello meninas e meninos, tudo bem com vocês, gente? Hoje eu vou mostrar pra vocês o término do vídeo de comprinhas. Então, sem mais delonga, bora lá. Gente, eu falei a segunda parte porque eu já soltei um vídeo de comprinhas aqui, mas eu estava aguardando chegar outras coisinhas que eu havia comprado, tá? Porém, elas deram um atraso aí e não chegou no dia certo pra me gravar pra vocês. Só, gente, que hoje chegou o restinho das comprinhas e ontem também chegou um que eu estava esperando muito, mas muito mesmo. Então, vou mostrar pra vocês aqui o que chegou de atrasadinhos, né? Depois aí do vídeo de comprinhas que eu mostrei pra vocês. E a linha que eu vou mostrar pra vocês que eu comprei hoje é tudo da Abelha Rainha. Vocês lembram que eu falei que eu vou trazer mais produtos aqui da Abelha Rainha pra vocês? Tanto assim, cabelístico, como perfumes, tá, gente? Também produtinhos de rosto, porque eu vi que a Abelha Rainha tem muitos produtos bons, tá? Então, vou iniciar aqui mostrando pra vocês esse desodorante aqui, ó. Comprei pra testar, nunca usei, tá, gente? Produtos da Abelha Rainha de desodorante, então é a primeira vez. Na verdade, eu comprei dois, tá? O outro eu esqueci de pegar com a minha filha, que eu dei pra ela, tá? Mas são dois, é esse aqui e um outro, gente. Esse daqui tem um cheiro maravilhoso. É o cheiro, né, segundo aqui, do Dona Fatale, que é de um perfume que tem aqui no catálogo da Abelha Rainha. Gente, que perfume cheiroso, hein? Se aqui tá cheiroso, imagine o perfume. Nossa, muito bom mesmo. Agora, vamos ver se vai aí, né, trazer a segurança que nós queremos, né, gente? Que é não deixar a gente ficar, né, transpirando e nem com um cheirinho desagradável. Então, vamos ver aí, né, qual vai ser o grau, né, de proteção que ele vai ter. O próximo, gente, que eu comprei da Abelha Rainha foi esse hidratante aqui, gente, ó. Tá até ainda no saquinho, mas eu já abri, gente, porque a curiosidade é muito, só que eu não usei ainda, não testei, tá? Esse daqui, gente, ele é de alecrim e lavanda. Eu comprei ele porque vocês sabem que eu sou apaixonada no alecrim sálvia da Natura, que a Natura tirou e nunca mais voltou mais esse hidratante, tá? Então, assim, eu procuro sempre uns cheiros mais chegados nele, porque eu gosto muito desses cheiros frescos, né? Desses cheiros herbais, então eu gosto bastante. E esse aqui, gente, de alecrim e lavanda, não me arrependi de ter comprado. Que cheiro maravilhoso, que delícia! Gente, muito bom. Muito bom mesmo, né? Não vou, assim, testar agora, porque chegou hoje e eu, assim, quero estar com o meu corpo bem limpinho, já tomado um banho para testar, né? Então, eu vou testar durante a semana e falo para vocês num vídeo de usadinhos da semana, tá? Mas eu já confesso para vocês que creio que eu vou gostar. Não posso falar ainda sobre hidratação, a perfumação, se fica muito tempo na pele, porque eu ainda não testei, tá, gente? Como eu disse, acabou de chegar. Comprei também essa máscara aqui, ó. Eu já mostrei pra vocês aqui num vídeo de comprinhas também, que eu havia comprado um shampoo, gente, aqui, ó. Tá vendo? Eu já havia comprado o shampoo, não usei ainda porque eu quero usar a linha todinha, então eu comprei, né, primeiro o shampoo e agora eu comprei a máscara. E, gente, comprei também o tônico, tá? Pra tá fazendo tratamento juntamente com o tônico. Então, são 3 tônicos, ó, que eu comprei. Deixei um aberto aqui pra vocês verem, fora, né, da sacolinha. Então, vai dar aí pra 3 meses, creio eu, né, gente? Porque eu, assim, sou um pouco difícil de lembrar de passar tônico, tá? Mas eu vou ver se eu faço o tratamento certinho, ó. O tônicozinho é assim, tá, gente? Ele é para ativar o crescimento. Hoje, quando eu estiver fazendo o tratamento com a linha toda, eu vou fazer um vídeo específico aí falando para vocês, tá? Que por enquanto eu ainda estou usando o shampoo da Chicas para crescimento e fortalecimento do cabelo, tá? Então, assim, não vou iniciar ele agora. Assim que eu iniciar, eu trago o vídeo aqui pra vocês e conto tudo, tá? Vamos lá ainda da Abelha Rainha. Comprei esse esfoliante, tá, gente? Ó, ainda tá fechado, vou abrir aqui junto com vocês. Ó. Esfoliante capilar pra couro cabeludo, tá? Eu já tenho um, né, que eu comprei, esse aqui que tá aqui atrás, ó. Esse aqui da Avon, agora tenho esse daqui da Abelha Rainha. Então, eu tô com dois esfoliantes, tá bom? Não preciso comprar mais esfoliante por enquanto. E esse daqui, gente, ele diz aqui que ele reduz a oleosidade do fio, tá? Do couro cabeludo, elimina a seborreia e também ativa aí a circulação sanguínea, entre outros ativos aqui que ele faz, que eu não vou estar lendo tudo aqui para vocês, que a letrinha é maravilhosa para ler, né, gente? Já sabe que a pessoa aqui tem dificuldade para ler essas letrinhas miudiquinha, mas assim, resumir mais ou menos o que ele tem. E comprei também, eu tinha comprado, eu pedi dois, tá? Eu pedi foi o Livin mais o tônico, porém só veio só o Livin, não sei o que aconteceu. E veio só o Livin. Vou abrir aqui, eu também não abri ainda. E mostrar aqui pra vocês, ó. Esse daqui é o Livin, né, da linha Intensive, que acelera o crescimento. Ele aqui na frente diz que ele tem biotina, extrato de café verde. Tem a tecnologia... um nome aqui que eu não estou conseguindo ver, gente, direito, que é... Ah, vou deixar escrito aqui embaixo, tá? Porque eu não tô conseguindo ler direitinho. Tá vendo, gente? Eu quero muito meu diquinha. Pequenininha demais essas letrinhas. E aqui tá falando que ele tem ação antioxidante, hidrata, fortifica, promove brilho, maciez, resistência à quebra, tá? Então, é um Livin. Eu queria o tônico, mas não veio. E também, ainda, da Abelha Rainha, eu comprei esse produtinho aqui, gente, ó. O que esse produtinho ele é? Ele é um regenerador e fortalecedor dos cílios, tá, gente? Então, assim, a pessoa que tem os cílios bem pouquinho, gente, assim, né? Bem mesmo ralinho, pouquinho, né? Então, eu comprei esse fortalecedor aqui que fala que aqui ele vai deixar, né, a espessura um pouco, né, mais grossa, além de hidratar. Então, assim, eu comprei pra testar. Vamos ver aí se vai dar certo. Eu vou fazer um vídeo também assim, gente, de antes e depois pra vocês, pra ver se dá certo. E se dá pra gente, né, indicar aí pra vocês realmente se dá certo ou não. Ele tem pantenol, vaicapil, acho que é isso, tá? E depantenol, tá, gente? Mas vou deixar o nome escrito aí direitinho, porque não tô conseguindo ver. Preciso urgentemente fazer um exame de vista, gente, porque tá osso, tá difícil pra eu poder ler. Bom, da Abelha Rainha foi essas comprinhas. Agora eu vou mostrar pra vocês produtos da Odorata também, tá, gente? Odorata Cosmético é um catálogo, né, que eles vendem por catálogo. E eu também fiz o pedido, né, de alguns produtinhos aqui pra tá testando e trazer aqui pra vocês o que eu achei. Comprei esse kitzinho aqui, ó, de cabelo, ó, que verde lindo, gente, ó, que gracinha. E o cheiro, gente, é maravilhoso, o cheiro é um cheiro esverdeado, do jeito que eu gosto, muito bom, tá? Nossa, gente, isso aqui tem um cheiro de perfume, nossa, um perfume herbal delicioso, ó, e pelo jeito, gente, é bem consistente, ó, não cai não, então... Eu creio que vai ter efeito de máscara. Não tinha máscara, tá? E é só shampoo, condicionador e óleo. Aqui é o shampoo e o olhinho também, ó. Está até fechado. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Eu já vi assim por cima aqui a composição dele, gente. E é muito boa, tá? Depois eu falo pra vocês direitinho. Mas logo que vem aí de início na composição é o extrato de óleo de patauá. A linha toda é de patauá, tá, gente? Aqui do patauá, porque eles falam que isso aqui é natural, né, gente? Toda natural. Gente, aqui, essa linha da Odorata, aqui, segundo eles, fala que é tudo natural, tá? E eu olhei a composição, tem uma composição muito boa, tá, gente? Já dei uma lida, mais ou menos. E é bem bacana aí. Aí, ainda da Odorata... Gente, não, eu esqueci. Olha aqui. É, da Abelha Rainha ainda tem uma fita até fechadinha, gente, ó. Da Abelha Rainha ainda, da linha Intense, eu comprei o pré-shampoo da Abelha Rainha, gente. Que legal. O pré-poo da Abelha Rainha. Eu não vi ainda, né, pré-poo aí da Abelha Rainha. Então, achei interessante e comprei, né, pra poder passar, porque eu gosto. Gente, que delícia. Nossa, que cheiro bom. Amei o cheiro. Ele é um creme multifuncional com blend de óleos, tá? Ele protege os fios, hidrata, nutre, ação antifrizz, previne a queda e pontas duplas, sela cutículas, dá brilho e maciez. Nossa, muito bom o cheiro, tá? Depois eu vou falar pra vocês aí o que ele tem. Tudo que ele tem aqui, né, na composição. Vou tirar um dia pra mim poder conseguir ler, passar pra um papel pra dizer pra vocês. Porque falando assim, lendo assim, eu vou ter que ficar toda hora afastando aqui pra falar pra vocês. Aí não dá certo, né? Mas, gente, cheiroso, tá? Muito bom. Vamos ver agora se ele vai realmente aí hidratar, tratar aí, como ele tá falando, as pontas. Então, voltando pra Odorata, né? Mostrei pra vocês aquele kitzinho. Também comprei esse kit aqui, ó, de crescimento, que é shampoo e condicionador. Tem a máscara, mas eu não pedi a máscara, tá, gente? Senão ia ficar muito pesado, né? Muito caro. Mas esse daqui é o Capilar System. Tá ventando bastante aqui, gente. Então, esse daqui é o Capilar System, tá, gente? Crescimento saudável. Aqui tá falando que tem uma biotecnologia de aminoácidos, tá? Então, é shampoozinho, condicionador, máscara não comprei, como disse pra vocês. E, por último, né, da Odorata, não menos importante, comprei esse olhinho, gente. Esse olhinho me interessou muito, porque ele é um óleo multifuncional. Ele é pra cabelo e pra corpo. Mas a minha intenção é pra usar mais no cabelo, né? E... vamos lá ver como é que é esse lindinho, gente. Olha só. Bem bonito, né, gente? A embalagem, ó. Bonito. Esse daqui, ele tem o mesmo cheiro do perfume do Chance. Acho que é isso. Do Chance Fêmea, tá, gente? Se eu estiver falando errado, me perdoe. Minha moto tá passando aí, fazendo barulho. Gente, que cheiro bom. Parece um perfume mesmo. Então, vou, né, parece leve também, ó. Bem levinho, ó. Vou usar e depois falo pra vocês aí o que eu achei. Então, da Odorata, gente, foi isso aí. E agora eu quero mostrar pra vocês, gente, um produto que eu sempre falo aqui, que eu tenho vontade de testar, que é meu sonho de consumo, tá, gente? Tentar comprar esse produtinho de cabelo. E eu consegui, gente. Glória a Deus, eu consegui comprar esse produto na promoção. E, gente, eu tô, assim, apaixonada. Inclusive, quando chegou, mostrei lá no Instagram a caixinha, tá? Veio lá da Amo Beleza, ó. Essa loja aqui, ó. Amo Beleza Cosmético. Lá vende vários produtos e ele tava na promoção, porque é meu mês também de aniversário, tá, gente? Esse mês de setembro é mês do meu aniversário. Eu ganhei o cupom especial e ele estava na promoção e eu fui lá e comprei logo ele com o desconto do cupom de aniversário. Eu, assim, super gostei do valor e fui lá e comprei, gente. Quem? Da Revlon, gente, que eu sempre falo pra vocês aqui, que eu ainda ia usar esse Livin, que era meu sonho, a minha vontade de usar esse Livin, e agora eu tenho ele aqui em mãos, gente, pra testar. Espero que ele não faça igual a máscara, tá, gente? Porque a máscara dele me decepcionou bastante, porque eu dei tão caro nela e a bichinha não dá certo no meu cabelo. Inclusive, eu tô falando sempre pra vocês aqui nos meus vídeos de usado, que eu tô tentando... fazer umas misturinhas para ver se ela dá certo. Quem sabe agora com o Livin dele, da máscara, não vai dar certo. Vou fazer um teste usando os dois só e depois eu vou usar ele sozinho. Gente, só de tirar da caixinha, Ai, esse cheiro é maravilhoso, gente. Eu quero que esse cheiro gruda no meu cabelo, tá? Então, assim, ele já veio aí, parece que é nova versão, né? A embalagem agora mudou. A outra que eu mostrei pra vocês no meu vídeo de acabados, era mais... sem esse acabamento aqui meio arredondado, né? Ele era diferente. Eu não sei onde é que tá o outro aqui. Aqui, gente, ó. Eu tinha até pegado pra mostrar pra vocês, ó. Eles vinham assim, desse jeito. Esse aqui é o meu que acabou. Sempre usei esse aqui é maravilhoso, tá, gente? Esse aqui é muito bom. Então, assim, deixei ele agora um pouquinho. Depois, quando eu ver uma promoção, com certeza, eu recompro ele. E comprei esse aqui pra testar. E o próximo depois, né, vai ser o de coco também, que eu quero testar. Gente, sonho realizado. Comprei o Livin que eu tanto queria. E... agora é testar e ver se deu certo no meu fio ou não. Mas vocês vão ficar sabendo de tudo nos meus vídeos de usados da semana. Eu conto tudo. Então, gente, não perde os meus vídeos de usados da semana, tá bom? Então, gente, o vídeo de comprinhas, né? Completamente segunda parte foi essa. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Deus abençoe. Beijo, gente, pra vocês todos. Fiquem com Deus. Tchau!